com vocês? Hoje eu vim aqui para ensinar a receita de um xarope caseiro, tá? Eu aprendi esse xarope caseiro quando meu filho tinha de 2 para 3 anos, agora ele tem 4. Desde então, ele nunca mais pegou aquelas gripes fortes, tá? É uma receita caseira, não tem nada que faça mal, tá? Lembrando que esse chá, ele só pode ser consumido para crianças acima de 2 anos, tá? Porque como vai mel e gengibre, algumas crianças, tipo, menores de 2 anos, geralmente não podem, acho que é até tóxico, né? Para crianças abaixo de 2 anos. Então, crianças acima de 2 anos podem tomar, tá? Então, eu vou começar passando os ingredientes para vocês. Vocês vão precisar de 100 gramas de açúcar ou 6 colheres de chá, tá? Eu pesei, na balança deu 100 gramas, mas eu medi pelas colheres, tá? Então, tanto faz. Se você tem balança, mede na balança. Se você não tem, vai pelas colheres. São 6 daí. 6 colheres de açúcar ou 100 gramas na balança. Vou começar colocando aqui 100 gramas de açúcar. 4 dentes de alho. Eu vou picar eles no meio pra ficar mais rápido, tá? Mas se você não quiser, pode botar ele inteiro, não tem problema. Depois a gente vai coar. Eu cortei no meio os 4 dentes de alho. Aqui, botei os 4 dentes de alho picadinhos pra ficar mais rápido. Aí você vai ligar o fogão e vai começar a caramelizar esse açúcar com o alho. Então, vamos esperar ele caramelizar. Eu vou caramelizar ele um pouco aqui, vou mostrar pra vocês o ponto que ele tem que ficar, tá? Ele vai ficar bem marrom, bem... É que nem o caramelo de pudim, sabe? Quando você faz o pudim, fica aquele caramelo bem marrom. É exatamente assim, eu já vou mostrar pra vocês. Bom, agora, depois de ter fervido e ter ficado nessa consistência que eu mostrei pra vocês, ó, você vai adicionar 1 xícara de água, tá? Eu uso o copinho medidor que é mais fácil de lidar, que daí tu tem uma receita mais certa, porque às vezes a gente usa 1 xícara assim, aí a pessoa não tem uma igual, vai usar outra, às vezes não dá certo, tá? Mas se você tem o copo de medida, pode ir certinho, pelo copo de medida, é 1 xícara bem certinho. Aí você adiciona 1 xícara de açúcar, de água. Adicionou 1 xícara de água, eu tinha desligado porque tava queimando. Adicionou 1 xícara de água e agora espera um pouquinho, porque daí o açúcar ele dá aquela endurecida, né? Porque ele tava fervendo, então adicionou o açúcar ele dá aquela endurecida. Espera um pouquinho ele dar a fervida. E aí tu pode adicionar o gengibre, tá? Eu piquei ele em vários pedacinhos pequenininhos. Pode adicionar o gengibre, o guaco, as folhas de guaco. Eu vou botar 2 folhinhas de guaco, tá? Não vou botar tão forte, porque como é pro meu gurizinho, eu não vou fazer tão forte. Se é pra mim, eu ponho mais, tá? Mas eu vou botar só 2 folhas de guaco. Pode picar. Se você tem a folha mesmo, tu pode picar ele e ir colocando. Se você não achar a folha, você pode comprar nas casas naturais ou no supermercado, tem geralmente, o pó, tá? Esse mês eu fui no mercado e esqueci de pegar o pó. Então, eu pedi pra minha sogra que ela tem em casa e ela me deu as folhas grandes mesmo. Mas aí eu pico aqui e dá certo igual. Aí, você vai dar uma mexidinha pra ver se desgrudou o açúcar do fundo, tá? Baixa o fogo. Dá uma mexida aqui pra ver se desgrudou. Cuida pra não se queimar. Se você faz numa panelinha maior, é mais fácil até. Porque não fica tão perto do fogo, sabe? Mas dá certo. Em qualquer recipiente que tu fizer, vai dar certo igual. Aí você vai adicionar meio limão. Eu vou espremer meio limão.
espreme meio limão. E a outra metade eu vou botar em cubinhos, tá? Que daí ele vai ferver ali junto. Agora é só esperar, tá? Você pode deixar essa misturinha aqui por 5 minutinhos no fogo. Só sempre cuidar pra ver se não vai baixar a água, tá? Porque às vezes, dependendo do fogão que você tem, se o fogão é muito alto, o ideal é tu deixar ele baixinho, tá? Porque se tu deixar ele muito alto, ele vai acabar secando essa água, porque a gente botou só uma xícara, né? Então, desculpa a chuva, começou uma chuvarada aqui agora, deu um barulhão, né? Desculpa, mas acho que dá pra me entender igual, né? Bom, eu vou deixar ele ferver aqui por 5 minutinhos e depois eu volto pra finalizar ele, tá? Bom, se passando 5 minutos, passou 5 minutinhos aqui, eu voltei, já ferveu bastante o chá. Eu vou desligar agora e adicionar o mel, tá? O mel é o último, porque o mel tu não pode ferver o mel, né? Então, vou pegar o mel. Tá frio aqui na minha cidade, tá bem frio, então o meu mel tá duro, bem duro. Então, com o fogo desligado, desliguei. E aí você vai adicionar, ó, as colheres bem cheias de mel. Pode adicionar 5 colheres, 5 a 6 colheres de mel, bem tranquilamente, tá? O bom é que essa receita, o xarope fica bem docinho. E mesmo que a criança não esteja com gripe, isso aqui, ele aumenta muito a imunidade, principalmente por causa do alho, né? O alho, o limão, o gengibre, todos eles aumentam a imunidade. Então, mesmo que você não esteja com gripe no momento, você pode tomar, que ele vai fortalecer a tua imunidade e vai impedir que tu pegue a gripe, né? E é muito gostoso. Eu pego o vidrinho de café, se vocês tiverem qualquer outro vidro, vocês podem botar. Um coador. Espera ele dar uma esfriadinha, tá? E aí, você vai coar, só pra sair, olha só. Porque ele fica cheio de coisa ali dentro, né? E a gente não quer isso, até porque criança, né? Se a criança ver aquilo, ela não vai querer tomar. Então, tu só coa pra tirar essas coisinhas que ficaram. E tá pronto o xarope. Eu vou coar aqui pra mostrar pra vocês. Ele geralmente dá bem certinho esse vidrinho de café aqui. Exatamente. Um vidrinho de café. Se tu tiver vidrinho de café, pode fazer, que vai dar bem certinho a quantia. Então, ó. Deu bem certinho um vidro de café, tá? Eu ponho esse. E aí, tu vai fechar e vai pôr na geladeira por 24 horas, tá? Daqui 24 horas você vai abrir e vai dar pro teu filho. Minha princesa. Vamos lá botar uma meia nesse pé, né? Então é isso, pessoal. Obrigado por terem visto. Se vocês puderem, se inscrevam no canal e deixem um joinha. E se você tem amigas ou amigos que têm filhos pequenos, compartilha com eles, tá? Com certeza você vai estar ajudando muito o nosso canal e principalmente as pessoas que precisam de um xarope caseiro.